Desde a promulgação da Lei Maria da Penha, em 2006, além de todas as ações voltadas a questões da violência contra a mulher, ela também veio reforçar ações do poder público. Então, a coordenadoria desenvolve todo um trabalho, né, voltado às questões da violência contra a mulher e também trabalhando na contramão disso, dando condições para que a mulher saia desse ciclo de violência. Nós temos campanhas, material didático, cartilhas, porque a gente entende que a informação é a maior arma para que a mulher possa sair dessa condição do ciclo de violência. Então, orientar essa mulher de que ela tem saída, de que ela pode fazer cursos, tem toda uma rede de atendimento da prefeitura. Então, nós temos campanhas de assédio sexual no transporte, nós temos campanhas na questão da violência contra a mulher, onde denunciar, o atendimento jurídico gratuito para orientar essa mulher dos direitos que ela tem. Cursos de empoderamento, de empreendedorismo, que essa mulher acredite que ela pode sair, que ela tem condição de sair dessa questão de violência. O CREAS, ele oferece acolhimento, né? A primeira acolhida da mulher, que ela chega muito fragilizada, e a gente trabalha no atendimento e no acompanhamento dessa mulher, a fim de que ela possa superar esse ciclo de violência. A gente consegue essa aproximação entre segurança pública, assistência, saúde também. Então, acho que o fluxo vai se ajeitando. Acho que elas se sentem encorajadas a procurar ajuda do serviço público. As mulheres que sofrem violência sexual no município de Santos, elas são atendidas até 72 horas do ocorrido nas unidades de pronto atendimento. A principal referência do município é o Hospital Silveira Fontes. E depois desse período, elas fazem seguimento ambulatorial aqui no Instituto da Mulher. Aqui elas passam com médico ginecologista e atendimento psicológico por quanto tempo necessitar. Por 3 a 6 meses elas ficam fazendo seguimento protocolar do Ministério, mas se a demanda de atendimento psicológico e médico precisar, por conta do caso, se estende. A Casa das Anas, ela é um abrigo institucional para mulheres em situação de vulnerabilidade social, com ou sem filhos, né? Nós abrigamos essas mulheres, elas podem ficar aqui por um ano com as crianças, e aqui a gente oferece, né, um lar, uma moradia. A gente faz aqui da Casa das Anas um lar provisório para elas, para que elas possam ter a autonomia delas, não depender mais de ninguém ou de um serviço. Aqui elas são encaminhadas para o mercado de trabalho, elas retomam o estudo, elas são encaminhadas para cursos profissionalizantes, tem todo um atendimento psicossocial a fim de vencer essa situação de vulnerabilidade.